Abençoado, você sabia que ninguém vai ser arrebatado vivo com o corpo físico para o céu? Esse é o nosso tema de hoje. Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim. Quando o céu está de bronze, parece que é o fim. Abençoado, a irmã Lúcia Ferreira, que ainda está no sistema religioso, me disse: irmão André, meu pastor falou que o Senhor Jesus, quando terminar os seus preparativos, lá no céu, ele virá nos buscar e nos levará para o céu, pois ele prometeu. Então eu perguntei a ela: irmã, mas o que você entende disso? Aí ela falou: ah, abençoado, é o que a Bíblia diz, né? Seremos arrebatados. Igual está falando lá, um estará no campo, dois estarão no campo, um será levado, né? Vão ser arrebatados. Arrebatado de corpo físico, abençoada? Ela falou: é, ué. É isso que meu pastor me ensina. Não é isso que a Bíblia fala? Eu falei: não, não é isso que a Bíblia fala, não. Isso é filme de ficção científica. Ninguém vai ser arrebatado para o céu de corpo físico. Amém? Abençoados, o mestre Alcha nunca disse que levaria pessoas vivas para o céu. Não haverá pessoas vivas sendo levadas para o céu, sendo arrebatada de corpo físico, aí fica só a roupa, igual do filme lá. Não é assim. É um ótimo filme, parabéns. Mas é ficção científica. Não condiz com a Bíblia, não tem nada a ver com a Bíblia. Não haverá pessoas vivas sendo levadas para o céu. E vamos analisar hoje o que diz a Bíblia. Vamos começar em João 14. E ele diz: não turbe o vosso coração. Jesus e Alcha falando, registrado por João: não turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim, em Alcha. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou teria dito. Ele quer dizer, não, se não fosse assim, eu não estaria falando para vocês. Vou preparar-vos lugar. Onde ele prepararia esse lugar, abençoado? No reino dos céus. Está se falando no âmbito espiritual, celestial e não físico. Certo? E se eu for e vou se preparar lugar, virei outra vez e vos tomarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Aqui ele está falando aqui no sentido, né, daquele tempo, para aquele povo, porque aqui estamos aqui em João. Ainda antes da queda do templo, ainda antes do dia do juízo. Então, se eu for e vou se preparar lugar, virei outra vez. Essa virei outra vez é quando ele veio na segunda parousia. O dia da segunda parousia, que ele veio da sua segunda vinda para o juízo. E no dia do juízo, vos tomarei para mim mesmo. Para onde eu estiver, estejais vós também. Esse vim se refere à sua parousia, sua segunda vinda, o qual já se deu na queda do templo em 70, onde os mortos primeiramente foram julgados e os espíritos que estavam dormindo, porque naquele tempo, antes do dia do julgamento, os espíritos ficavam adormecidos no corpo. Nesse dia, os espíritos despertaram para a morada celestial. Depois, os vivos que iam morrendo por diversas causas. Toma o corpo para a sepultura, o espiritual vai para Deus. Hoje é a mesma coisa, né? O que a Bíblia ensina: a carne vai para o pó da terra, o espírito vai para Deus.
O que vai para o céu é o espírito, não é o físico, não é o material. E Auschwitz nunca prometeu levar gente viva em carne e osso para o céu. Observe o que ensinou o apóstolo Paulo em 1 Coríntios 15, 47. O primeiro homem foi formado do pó da terra. O segundo homem é dos céus. Paulo usou Adão e Yahusha, Hamashia, o Jesus Cristo, em figuras de linguagem para explicar esse processo. Lembrando que Adão, no hebraico, se refere não apenas a um homem. A gente lida isso como se fosse apenas um homem. Não, no hebraico, Adão se refere a todos os homens segundo a carne. E ele explica, os que são da terra são semelhantes ao homem terreno. Os que são dos céus ao homem celestial. Paulo está mostrando aqui duas naturezas. Dois tipos de homens, vamos dizer assim. Se bem que dizer homem espiritual, né, não é bem o caso, mas como comparação, né? Paulo está usando homem para fazer uma comparação. Paulo está mostrando duas naturezas, dois tipos de pessoas: o físico, a carne, e o celestial, o espírito. O espiritual foi formado mediante a criação do mundo. O físico foi criado quando existiu o mundo. Amém? Ele diz: assim como obtivemos a imagem do homem terreno, quando o Espírito veio, encarnou no corpo terreno, obtivemos a imagem do terreno, receberemos de igual modo a imagem do celestial. Amém? Receberemos de igual modo a imagem do celestial. Receberemos como? Quando esse corpo físico morrer. No caso, a palavra aqui exata não deveria ser receberemos, deveria ser manifestaremos, né? Porque já somos espíritos encarnados no corpo terreno. Fomos criados desde antes da fundação do mundo em quê? Em espírito. Viemos, encarnamos no corpo físico. Então a palavra certa seria manifestaremos de igual modo o celestial. Amém? Então, após a morte, apresentaremos a imagem que nós realmente somos, nosso eu verdadeiro, o espiritual, o que você olha no espelho, essa pessoa linda que você vê no espelho, não é o seu eu verdadeiro, é o seu eu físico, o seu eu material, o seu eu carnal, que você precisa para viver nesse mundo físico. Mas o seu eu verdadeiro é um espírito que está nesse corpo material até o tempo determinado por Deus. Amém? Então, continuando no 52, ele diz: no momento, no abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta, ou seja, na hora da nossa partida do mundo físico, quando a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis. E nós seremos transformados, os mortos, o quê? A carne, o corpo físico, o morto, que é o corpo físico, né? E nós que estamos no corpo físico, ressuscitaremos incorruptível, porque o espiritual não leva, né, as obras do corpo da carne. E ele diz, e nós seremos transformados, ou seja, transformado do corpo carnal para o corpo espiritual, amém? Seremos levados para o céu em espírito. Deixaremos o corpo físico no pó da terra. E o corpo, e o físico e o espiritual, que somos o nosso eu verdadeiro, esse se manifestará e irá para o reino do céu. Como a Bíblia sempre ensina. A carne vai para o pó, de onde veio. Espírito para Deus. Né?
o que o criou, o que o fez. Amém? O arrebatamento do corpo físico só ocorre nos filmes deixados para trás. É uma ficção cinematográfica linda. Um filme bom, um filme lindo, né? Um filme emocionante. Sim, é. Mas é uma ficção. Não a realidade bíblica. Não tem pauta bíblica. Amém? Apenas um filme. A gente não pode basear um filme numa vida real. Tem muitas pessoas que vê filmes religiosos e se baseia aquilo como se fosse a realidade. Mas não é. A realidade é a Bíblia. A Bíblia mostra a realidade. Amém, amados? Então não iremos com o corpo físico para o céu. Amém? Iremos com o corpo espiritual. O físico tombará para o pó e o espiritual irá para Deus. Assim, todos aqueles que são do Espírito, todos aqueles que foram criados antes da fundação do mundo, iremos para Deus. E o corpo físico, o corpo material, o corpo carnal, esse ficará no pó da terra, na sepultura. É simples isso. Amém? Espero que o abençoado aí tenha entendido. Né? Logicamente, se você falar com o seu pastor, ele vai dizer que está errado. Não, esse irmão André está errado. Mas, abençoadas, não somos crianças, somos adultos. Vamos pensar um pouco. Vamos usar a nossa mente um pouco para analisar as coisas, tá? Corpo físico não tem como ir para o céu. Amém? Quando a Bíblia fala que dois estarão no campo, um será levado, outro deixado, não quer dizer arrebatamento não, amados. Eu já fiz estudo sobre isso. Não quer dizer arrebatamento. Eu vou repetir esse estudo aí na próxima vez. Ele já está postado no canal. Mas vou repetir esse estudo novamente. Peço que vocês vejam. Amém? Para poder entender um pouco mais sobre isso. Se gostou, compartilhe. Se está vendo o vídeo, dê o seu like aí. Se não é inscrito, se inscreva. Indique pessoa para se inscrever. Agradeço a todos vocês. Fico por aqui. Até a próxima. Graça e paz.